Review do vestido curto xadrez junino moda verão festa alta qualidade. O vestido curto xadrez junino moda verão festa alta qualidade é uma peça encantadora e prática que se destaca pela combinação de estilo, conforto e durabilidade. Ideal para festas juninas, eventos de verão ou qualquer ocasião em que você queira se sentir elegante e confortável. Este vestido é uma adição versátil e atraente ao seu guarda-roupa. Principais características: maciez incomparável. O tecido é extremamente macio ao toque, proporcionando uma sensação agradável durante o uso. Caimento elegante: o vestido tem um caimento perfeito que modela o corpo de maneira elegante. Excelente respirabilidade: perfeito para os dias quentes de verão, mantendo você fresca e confortável. Cores vivas e vibrantes: disponível em cores que chamam a atenção e permanecem vivas mesmo após várias lavagens. Durabilidade excepcional. O tecido é resistente, garantindo que o vestido mantenha sua aparência e forma por muito tempo. Rápida secagem ideal para quem tem um estilo de vida agitado e precisa de roupas que estejam prontas para usar rapidamente. Não desbota, não encolhe e não fica transparente. Essas características asseguram que o vestido manterá seu visual impecável mesmo após uso contínuo. Benefícios: conforto superior. A combinação de tecido macio e respirável faz deste vestido uma escolha confortável para qualquer ocasião. Estilo e sofisticação: com design xadrez clássico, ele traz um toque de elegância que é perfeito para eventos festivos ou casuais. Fácil de manter. A durabilidade do tecido, aliada à rápida secagem e resistência ao desbotamento e encolhimento, faz deste vestido uma peça de baixa manutenção. Conclusão. O vestido curto xadrez Junino Moda Verão Festa Alta Qualidade é uma peça que combina estilo, conforto e praticidade. Seja para uma festa junina, um evento de verão ou um dia casual, este vestido oferece tudo que você precisa para se sentir bonita e confiante. É mais do que apenas um vestido, é uma expressão de elegância e sofisticação.